em foco responde e hoje nós vamos buscar ajudar, contribuir respondendo a uma pergunta do Diogo Martins sobre treinamento de força para corredores. Logo depois da vinheta, vou ler aí o questionamento do Diogo Martins e tentar fazer algumas considerações a respeito da pergunta dele. Aguarde, logo após a vinheta. Bom, pessoal, como eu já coloquei, o Diogo Martins mandou uma, uma mensagem bem interessante aqui. Eu vou ler para vocês alguns aspectos delas para nós entendermos a pergunta do Diogo e aí podermos interpretar questões que para contribuir aqui com o Diogo. Olá, professor. Sou um seguidor seu e um grande fã do seu trabalho e de toda a equipe Treino em Foco. Não sei se se importa em ser abordado por aqui, ele mandou isso pelo Face tranquilamente. A gente não consegue, como eu já falei, responder a todos os seguidores por Face. O número de perguntas é muito grande. Então eu seleciono alguns assim com perguntas até similares aos outros para tentar trazer como tema de pauta aqui do Treino em Foco Responde. É o que a gente pode e fazer para contribuir com o nosso seguidor. A gente responde perguntas tanto do Face quanto também, principalmente do site, certo? Mas, é, mas eu gostaria de fazer uma pergunta sobre como poderia ser a base do meu treinamento, do meu TRP, para aumentar meu condicionamento e auxiliar no meu treino de corrida de rua? A ideia do Diogo aqui é trabalhar com TRP aplicado, contributivo né, para o trabalho de corrida de rua. Ele não coloca aqui há quanto tempo ele treina, ele não coloca aqui qual é o índice de VO2 máximo dele para nós podermos ter uma ideia de qual é o nível de condição física do Diogo, se ele faz corrida de rua com um intuito mais competitivo ou apenas de prática da corrida de rua. Então são informações assim, interessantes para se ter uma resposta mais precisa é, que o Diogo não esclareceu aqui na pergunta dele. Mas tudo bem. Seguindo em frente, meu objetivo é adquirir condição para percorrer maiores distâncias. Eu poderia introduzir no meu treino puramente força, resistência, potência ou AVM, o aumento de volume muscular, a hipertrofia. Ou eu deveria, por métodos empíricos, definir qual o melhor desses tipos de treinamento de força a treinar. É, não sei qual é a possível resposta, mas mesmo assim, ele agradece o Treino em Foco tal, pela disponibilidade. Ele é um. Praticante, seguidor do Treino de Foco de Rondônia, né? deixo isso bem claro aqui na, no e-mail dele. Então vejam bem, uh, Diogo Martins, você é corredor de rua, mas eu, como eu coloquei, sempre quando nós vamos tentar responder e contribuir com o seguidor, quanto mais informação nós tivermos daquela prática, mais... Precisa, pode ser a nossa contribuição em termos de gerar uma reflexão, um pensamento reflexivo sobre a fisiologia, a biomecânica e tentar entender que método ou que forma de treinamento poderia contribuir melhor. Então seria interessante saber, por exemplo, se seu VO2, para saber, como eu disse antes, qual é o nível de intensidade que você consegue suportar hoje de treinamento, ter um conhecimento básico do seu histórico de treinamento, como você vem treinando, qual é a sua rodagem de quilômetros semanal ou até mesmo diária, como você está parcelando seu microciclo. São são todas informações, dentre outras, importantes para nós podemos pensar melhor, interpretar melhor uma resposta mais qualificada para você. De qualquer forma, você coloca quatro tipos de treinamento: força, potência, AVM, resistência e pergunta dentro desse se algum seria possível de ser aplicado. Dira para você que depende muito do momento do treinamento que você se encontra. Se você se encontra no momento de treinamento distante de uma competição que você venha a fazer e você percebe que o seu nível de força ele é baixo membros inferiores, talvez, talvez, caberia aí um trabalho de força de base. Muitos corredores que a gente tem contato aqui em Santa Catarina, fundistas, fazem esse trabalho de base também com exercícios multiarticulares. Não é um, é um trabalho de grande volume, é na verdade de pequeno volume, mas um trabalho de força pura. No começo da temporada, para se ter aquela base que vai capacitá-los a treinar até mesmo com maior intensidade no futuro. Então, essa base de força ela é interessante, como eu disse, no início de um programa de preparação, no início de uma periodização, ela passa a ser interessante. Agora, se você já está no decorrer desse trabalho, já está executando esse trabalho, o mais interessante, se você já está ao longo de competições, já está desenvolvendo seu treinamento, seria fazer um trabalho de resistência no TRP. Esse trabalho de resistência com um volume adequado então, um volume significativo mas claro, uma preparação para esse trabalho de resistência. Você tem que evoluir com a sua carga para conseguir obter um trabalho de resistência melhor. Então, cabe aí você procurar um bom profissional que guie também esse planejamento de uma força de resistência para você. E existe uh, mais recentemente alguns estudos. até um livro que nós estamos escrevendo com alguns professores da FURB. Eu, eu tive contato com alguns estudos nesse sentido que mostram que alguns corredores conseguiram melhorar a capacidade de corrida uh, através de trabalhos de potência, inclusive de pliometria. Parece que existem algumas configurações na fibra muscular que são melhoradas e faz com que ele melhore a sua competência energética para a corrida. Então, isso são, é, não diria que são especulações, mas são resultados iniciais de, de algumas pesquisas, não tem um rol muito grande para poder se afirmar isso taxativamente, mas parece também que o trabalho de potência teria. Uh, alguma resposta significativa também esse trabalho de corrida. Aí deveríamos estudar melhor qual a metodologia, como aplicar isso, em que momento do treinamento. Então, eu não tenho essa informação agora bem é, sustentável para poder apresentar para você. Apenas uma, um link informativo que talvez, no futuro próximo, a gente possa a, a trabalhar melhor aqui no Treino em Foco. De qualquer forma, eu colocaria então para você, Diogo, esses dois métodos de treinamento. O trabalho de força, de novo, com exercícios multiarticulares. É, trabalhos compostos, por exemplo, não pensando em volume grande, então com séries reduzidas, número de repetições baixos e quilagem elevado para dar uma base de força inicial, não por um período muito longo, então mesmo um ciclo curto de aplicação desse trabalho de força, isso num começo de temporada, num começo de preparação, e após isso um trabalho de resistência, aí sim trabalhando em cima do volume para justamente gerar uma força de resistência para você, principalmente se nas suas provas de rua. Nesses percursos de prova de rua, você recebe, por exemplo, tem no trajeto muitos momentos de inclinação no terreno, que você tem que subir muito, então tem longos períodos de inclinação. A dosagem de resistência ela é solicitada. Uma forma também de você fazer esse treinamento, além do TRP, é correr na esteira com ela produzindo inclinações. Coloque inclinações fortes na esteira e faça tiros pode ser até um ritmo um trabalho intervalado de alta intensidade na esteira com tiros de é, 200 300 400 metros ou você pode controlar isso por tempo também é uma forma de trabalhar essa resistência é, um pouco mais acerbada em membros inferiores junto com o TRP complementando seu trabalho cardiovascular para resistência na corrida de rua agora lembrando bem que esses trabalhos devem ser focados como complementares do treinamento o seu treinamento principal tem que ser o aeróbio em alguns momentos, o anaeróbio, o lático, para se ter essa, esse percurso mais forte, essa intensidade mais forte, mas principalmente o trabalho aeróbio, esse é o fundamental. Então, priorize isso e use essas ideias, essas reflexões que eu fiz hoje aqui no Treino Foco, para você ir complementando o seu treinamento. Veja bem, eu não, eu não dei uma receita, eu trouxe algumas ideias para você pensar, muito provavelmente aí junto com o um profissional de educação física que orienta o seu trabalho, para refletir melhor sobre o seu, seu treinamento e ter ideias de como ir qualificando melhor esse treino. Essa foi a nossa ideia nessa postagem de hoje. Ok, Diogo? Então, espero ter ajudado ao Diogo Martins e também ter ajudado outros seguidores do Treino em Foco, que talvez estejam tendo uh, dúvidas similares ao que o Diogo teve. Uh, mais uma vez, reitero que nem todas as perguntas nós conseguimos responder, porque são várias, muitas perguntas. E o que nós podemos fazer é trazer. Continua me dando sua pergunta, que ela pode estar aqui no Treino em Foco Responde, sendo pauta do Treino Foco Responde. Muito obrigado, então. Um detalhe importante: muito obrigado àqueles seguidores que estão compartilhando a nossas eh, nossos vídeos educacionais. Estamos tendo, assim, um compartilhamento muito grande dos nossos vídeos educacionais. e Isso significa que muito mais pessoas estão tendo acesso a esses vídeos. Muito mais pessoas podem ter, então, uma qualificação do seu treinamento via os nossos vídeos, que os nossos seguidores, que você está nos ajudando, compartilhando o nosso material. O treino em foco, e eu, João Moura, agradeço em particular a você que tem feito essa grande contribuição para o treino em foco. Um grande abraço, pessoal. Então, até o próximo programa. A gente e se vê. Analisando essa questão anatômica da sua origem ser na escápula e não no úmero, nós podemos interpretar que também se relaciona essa região, essa cabeça longa do tríceps braquial com a articulação glenumeral, com a articulação do úmero. E aí, nós podemos interpretar que essa, a, essa região, essa cabeça longa,